Olá. Pessoal, agora chegou a minha vez de testar o coisa. Como é o nome, Daniele? É negócio de 360. Isso. Realidade virtual. É, não, porque tá só em dois. Tu tem que botar nos olhos, né? Mãe, tô com fome. Não dá pra botar nos dois, pessoal. Então vou concentrar só em um. Esse aqui. Que legal. Legal. É sua, Priscila? Tá, peraí. Ele tá vendo a realidade virtual, gravando a realidade virtual, literalmente.